Ai, eu vou morrer. Ai, caralho. Não morri de dó, tá ligado, né? Eu não morri de dó, velho. Ah, vai tomar no cu, grande desgraçado. O que que tá acontecendo que eles não estão ouvindo vocês? Fala aí, alguém. Alô. Alô. Agora tá alto. O Alex tá morrendo. Morri! Tá? Alô! Frente está! Ele vem quando eu vou voltar! No... Relaxa. I'm dead. Alex is dead. Fuck. Yeah, you are gonna die now. I'm running to TP. See ya. Can ST does that. Delete. When he was... If you... Okay. 1, 2. Run out. Talking about death, Charlene, you triggered it. So now I have definitely 4 deaths. Oh, que papo aqui? Apa aqui? Ah, foi isso aqui? Que? Nossa! Ah, velho, essa cabeçada é horrível. I don't want to buy this equipment and then I still die there. Dos relacionamentos da família. Pablito Palá. Vou colocar pra bater firmeza fera. Nossa! Tô de base. Porra, bem na hora que eu fui bater ultimate, mano. Meu cavalo. Ajuda eu, tem alguém, mano? Porra, mano, eu não tava com as duas. Eu não tava com as duas Blast, mano. Hum? Meu Deus! Já comecei morrendo! Sério, sério? Ah, velho. Eu morri, viu? Eu morri, só avisando. Então, pode vir tranquilo. Quer aparecer, aparece. Vem. Bora. Bora que eu tanco. Bora que eu tanco. Mas vamos matar ele. Mas vamos matar ele. Morri, mano. Puta que pariu. Mano, isso daí foi muito vacilo, cara. Foi muito vacilo. Primeiramente, o cara tava na nossa frente, o Henrique não andou pra trás, o Alisson matou ele e deixou o cara pegar as costas. Marvin! Mano, vem, sai. Eu saio. Vambora. Vai morrer, morri. Aí, quando você faz, morre, morre. Fodeu. Meu Deus, eu me matei, cara. Ei! Valeu, Gá! Valeu pelo resub! Que susto, mano! I'm dead, guys. Where you guys was, man? No, tylko to Karol gotów, daj mu 700 na lewo. Kurwa. Biegnij już z nim. Krotka.
krzak. No nie podchodź, kurwa, mnie zajebiesz! Kurwa, co tu odpierdalasz? Hubert, trzymaj. Mas você demora pra produzir isso, tem que começar a fazer. É porque eu não tinha visto que ele tava em mim, achei que ele tinha virado em você. Sogra, se cair a internet aqui eu morro, sogra. Fica aí, vambora. Nossa, velho, matou, minha sogra me matou, velho. Entendeu? Nossa, ele morreu mesmo. Achei que ele tava zoando. Morreu Red? Red. Tudo bem. Mano, eu tô lutada, velho. Eu tô sem mana de nada. Nossa, eu vou morrer, morri. Mas cadê a escada? Peguei também. Faz pet. Dá-lhe a morte, papai, vem, chama! Coisinha pra tentar? Where you be helmet, porra! Uhul! Caralho! Chupa, filha da puta! Motinha! Olha ele aí! Que bonitão, bicho, ó. Fabulosa Meg. Venga, va. Lion item. Vamos, manos arriba, esto es un atraco. ¡Woohoo! ¡Lion Spider! ¡Vamos! Con las manos en el aire. Muy top. ¡Poco coipi! ¡Poco coipi! ¡Pipa! Meu Deus! Clipe isso aí! Mano do céu, mentira, mano! Eu dropei pra concorrer! Mentira, mano! Isso aqui, galera! Clipe isso aí, mano! O rei dos baldes está louco!